O vestido Evelyn, ele veio nessa lavagem mais escura também. Achei um arraso, vamos ser sincera aqui, né? Todas que me conhecem pessoalmente sabem que eu amo a lavagem mais clara, mas ele nessa lavagem escura ganhou o meu coração. Eu coloquei agora só duas voltas do cinto trançado para vocês verem que também fica ótimo. Olha a delicadeza dessa gola, meninas. Tem a manga bordada também, tem elástico no punho, tá? O zíper atrás é dourado, bem rodado, tem muito tecido na saia, o que te deixa bem elegante e confortável. Thank you.